遥か昔、まだ地球がたくさんの国に分かれていた頃、平和という名の天秤が微妙なバランスを保っていられた頃、だが天秤は気まぐれに傾いた。戦いは始まった。当時最も大きな二つの国、機械を操る国と魔力を操る国、今となっては戦いの理由さえもわからない。戦いは地球全土を巻き込み、人や動物のほとんどが死に絶え、草木は枯れ、海は干上がり、地球はしばらくの間静かな星となった。そして時は流れ、地球はよみがえった。大地をかける人間たちは、魔力を持つ者も持たない者も共に協力し、今日を生きている。しかし天秤は今一度その身を傾けようとして、ほら見ろステア、やっぱ俺の言った通りだろうが。ライデン、あんたの勘ってのもたまには役に立つのね。たまにはは余分なんだよ。そうですわステアさん、フィリアなんかライデン様の言うことだったら何でも信じるのに。ガイストさんもそうでしょ。ほら。はいはい、まあそれはいいとして。よくない。いいの。んなことより今回のターゲットは何なのよ。そう慌てるなって、今回のはすごいぞ。これが今回のターゲットだ。なになに？魔法帝国の紋章が刻まれた紫の石、見つけ出したものに100万クレジット。そう、100万クレジット。砂漠砲12番発着所にて引き換えってことだ。100万クレジット、マジ？マジ。やりましょう。そうこなくっちゃな。よし、行くぞ。はーい。で、なんでこの洞窟にあるって分かったのよ。勘だ。聞いた私がバカだったわ。
本当にあった。ほら見ろ、俺の言った通りだろ。あ、誰よ。こいつはいただいてくわ。あ、待て、100万クレジット。Thank you.
もう逃げられないわよ、このコソ泥。これで追い詰めたつもりかい。なんだありゃ。あなたですか。わざわざ私を呼び出した。あんたがアークかい。悪かったな、こいつらがしつこくってさ。待ってよ、私たちは。私は騒がしいのが嫌いでしたね。ガーベラとやら、石はあるのでしょうね。ああ、こいつだろ。ゴーレム、調べてください。いいでしょう。乗ってください。ちょっと、そいつは私たちが見つけたのよ。私はその石さえ手に入れば相手は誰でも構いません。発進してください。ここまでバカにされたら黙ってられないぜ。意地でも追いついて目に物見せてやる。面白くなってきやがったぜ。
奴ら一体どこに向かってるんだ。フィリア、ガイストにわからないかしら。ガイストさん、わかる？北の火炎山を迂回してその向こうの大砂漠に向かっているようだって。そうか、一旦港に戻ってるんだな。よし、俺たちは火炎山を突っ切るぞ。げえ。Thank you.
あとは遺跡を抜けるだけだ。ちょっと、まだあんの？あの遺跡の向こうに砂漠があるわけね。ん？ガイスト、どうしたの？ガイストさんがあの砂漠は良くないところだって。はあ？何よそれ。ガイストさんの生まれた魔法戦争の時の話ね。あの砂漠っていうのは魔法帝国の都市のあった場所だったんだって。で、帝国が負けそうになった時、帝国が使おうとした最終兵器が暴走して世界を破滅に導いてしまったの。その時の力が未だにこの土地を草も木も生えない雨も降らないところにしているんだって。なんか嫌な感じ。まあ、とにかく先に進むぞ。遺跡には怪物も少ないはずだ。はずね。
誰よ、敵は少ないっつったの。やつら機械兵器をばらまいてきやがったな。ライデン様、あの兵器たち外見は機械でしたけど中は魔法の力で動いてたみたいです。つまりガイストと同じ魔法戦争時代の技術ってこと？ガイストさんほど上等じゃないそうですけど。やつら何者だ。またあなたたちですか。やっと追いついたぜ、アークさんよ。少しは身の程をわきまえるべきですね、ゴーレム。なんだと？危ない。おお、同型の騎兵ですか。まあいいでしょう。もうあなたたちには私を止めることなどできはしません。
なぜ助けた？お情けか？いいや、死なすには惜しい女だって思って…いて！なんであんたはそうなのよ。そうですわ、私というものがありながらこんなおばさんに。だ、誰だ、おばさんだ。ふんだ、おばさんだからおばさんって言ったんだもん。かわいくない子。あのね、まあ、ともかく礼は言う。あんた名前は？俺が？俺はライデン。ライデンか。まだ奴を追っかけるつもりか？当たり前だ。こんな面白そうなこと放っておいたら男が泣くぜ。ライデン様、素敵！なんだかな、こりゃ。É legal, só que... Só que ele tem uns bugs. Tem uns bugs que é estranho. Tem um robô lá que você pega. Quando você pega... Quando você pega ele, não dá pra pegar os itens. Esses bugs assim é tenso de crashar o jogo. É uns bugs. É uns bugs bem estranhos.
2 continue ainda. Ó, tem 4 personagens. Tem esse aqui que é o que dá mais dano. Esse aqui tem um tiro que se espalha. E essas duas aqui são inúteis. São personagens muito ruins. Eu só pego os dois aqui, cara. Não sei por que fizeram um personagem tão ruim. Que nessas duas ali. Tô na dúvida se pego esse ou aquele outro lá. Vou pegar esse aqui. Só que esse aqui ele é só tiro concentrado mesmo. Óbvio, ele destrói com um tiro só esse aqui. Mulheres geralmente são apelonas. Pois é, geralmente são fortes, né, em jogo assim. Nesse aqui são, elas são ruins. Streets of Rage, no Golden Axe, são os melhores personagens, né? Aqui não. Aqui são ruins. Nossa, tá bom esse louco aí. Ah, vai ficar spamando agora. E o tiro aqui não acerta, você viu? É meio bugado esse jogo aqui mesmo. O tiro tá na frente, só que não pega. Aí o do inimigo pega, o teu não pega. Jogo de tiro assim não pode ter esses erros, assim. Bomba. É, aqui esse tiro até que é bom. Negócio é que eu só tô com mais 3 vidas, cara. Ó, mas é esse inimigo ele é apelão pra caralho. Morre. まさかここまでやってくるとは。あなたたちを少しばかり甘く見ていたようですね。しかし、このゴーレムは今までの雑魚たちとは違いますよ。Nossa. O que que eu morri ali, cara? Você viu o bug que deu agora? Não pegou nem um tiro ali, não tinha nada, ele morreu. Morreu pro vento. Jogo bem bugado, extremamente. Não tinha tiro nenhum ali, velho. Eu desviei dos três que ele. Desviei dos três que ele mandou ali. Boa noite. Desviei dos três ali que ele mandou. Ó, esses aí, ó, viu? Viu? Esse tiro aí. Mas tá louco, né? É brincadeira. É brincadeira, morrer por nada. Ele joga ali, ele erra o tiro e você morre. Nunca vi disso. Esse jogo feito com a bunda mesmo, cara.
É bom que isso aqui vem com a bomba a mais. Pra matar essas coisinhas aqui é melhor também. Pena o jogo bom assim, tão bugado. Parece beta até isso aqui. E pior que é do CD ainda. Pior que é do CD ainda. Foda que eu não tenho mais continue. Morreu isso aqui. Já era. Mas não por erro meu, né? Por bug do jogo. Tem que matar aquele boss o mais rápido possível. Que é um boss bugador, né? Tem que soltar, quando morrer, soltar todas as bombas nele e matar de uma vez. Explodiu junto. Bom que agora eu tenho 5 vidas, né? Cheguei com bastante vida aqui. É esse tiro aqui, ó. Ó, agora eu não morri. É, foi aquela hora, cara. Algum bug que agora não aconteceu, tá ligado? Mas é muito estranho, né? Tem vários tiros, é esse tiro aí, ó. Agora não bugou, foi só aquela hora. Aquela hora deu uma bugada monstra.私は1000年前の暴走で放出した力を取り戻すために
長き眠りについた。しかしこのユニットがその間に持ち出されていて、ね、ユニットを探すために機械文明の遺産を使ったりもした。それももう終わりだ。全てなくなる。私のこの手でな。帝国の勝利だ。A resolução, uma resolução, e nossa animação é menor, né? Hoje fiz live só pra Twitch não remover o lance de monetização. Ah, tem que fazer às vezes, né, pra não perder, né, cara. Faz ali, né, só pra dar as horas, né. Parece que é 8 horas mensal que tem que fazer, né. Acho que são 8 horas mensal. Como você não gosta de fazer, faz ali fazendo 4 por mês, né? 4 lives de 2 horas, já consegue as 8 horas, né? Acho que são 8, é. Fazendo ali o mês tem 30 dias, dos 30 dias fazendo 4. Daria que é 1 por semana, né? Uma live por semana, é a média. É bem tranquilo de fazer, né, cara? No YouTube tem que se matar, né, pra conseguir monetização. No YouTube tem que... Eu vou... Oh, o bicho roubou o meu power-up ali, cara. Bicho ladrão. Parece aquele boss do Contra, né, esse aí. Aqui também tem um bagulho bugado. Às vezes você passa por ele e morre. Às vezes você passa e não toma dano. Ó, eu morri. É... Aqui não dá pra saber, né? Quando o cara vai morrer e quando não vai. É bem confuso. Ô, me devolve isso aí. Ó, o bicho levou. O lance da monetização conseguiu o lance do PIN. Era só mandar a foto do RG. Mas mesmo assim não aceitaram monetizar porque acho que o conteúdo reutilizado. Ah, por causa que é de tipo é de programa ou algo assim, né? De algum programa, né, que você posta. Mas você tem também, você posta as gameplay, né, que aí as gameplay é feito por você mesmo. Sim, por conta do Stargame e os anúncios. Ah, os anúncios também, né. E vou ficar trancado aqui, ó. Ó, viu? Viu que agora eu não tomei dano? Tipo, não faz muito sentido, sabe? Esse jogo, ele é bugadão mesmo, cara. Mas falaram que posso pedir novamente. Ó. É claro que ele tem que ter mais de uma forma, né? É um alien esse bicho aí? Aquele bicho do espaço lá? E...
Opa. Aê. Sobrou 3 vidas ainda. Fazer FMV desse jogo muda a resolução. Do nada fica pequeno. E ocupa a tela toda. É tipo essa aqui, ó. Só no meio, ó. Aí tem as faixas pretas do lado. Essas faixas pretas aí. Ó, ficou um quadrado bem pequeno. Eu tô jogando pelo Medinafim. Tentei jogar pelo Emuhawk, mas o Emuhawk é horrível pra emular esse, o PC Engine CD, cara. Estranho essas FMV. É tão toda hora mudando de tamanho, né? Geralmente ele tem um tamanho padrão para determinado jogo, né? Aqui não tem. Esses emuladores com vários consoles sempre tem um que é pra rodar. Mas eu acho que no, em todos os consoles sim, que tem no Medinafim, ele é melhor que o Emuhawk, sabe? O Emuhawk ele é bom mesmo nos 8, 16 bits. O resto ele não é bom, não. Que é tranquilo de rodar também no PC Engine CD nele, né? Porque o Medinafim, o único que é, que ele pesa é no Saturn, né? Os outros é suave. Tô rodando tudo no RetroArch por preguiça de baixar os emuladores. De emulador solo tem PS2, PSP, GameCube e Dreamcast. É os da geração 128, né? Esses aí tem que ter os próprios, né? Esses aí tem que ter os próprios mesmo. E o de Dreamcast é bom, né, cara? O de Dreamcast roda tudo, né? O Dreamcast é o Flycast no RetroArch. É desconhecido esse aí, né? Mas eu curto o Red Dream. Esse é o atual, né? Tem saído bastante atualização. E o Dreamcast hoje só uso o Demo.
Só vou usar outro se ele der problema com algum jogo em relação à compatibilidade. Mas por enquanto não deu sim até hoje. Só que ele é meio pesado, né? Ele. Dá pra ver que quando joga nele esquenta bem. Usa bastante CPU. Mas vale a pena. Espero botar o player 1 até o 9. Pior que não. Faz mais de um ano que não atualizam, mas está 98% dos jogos que rodam. Já está quase no 100%. Já está quase no 100%. Os emuladores de Dreamcast são bem confiáveis. E os jogos que não rodam é aqueles puzzle que só saiu de, de puzzle que só saiu no Japão. É, os que eu tentei jogar no Demu, eu sempre rodou de boa, sabe? Mas a maioria dos jogos que eu joguei ali do Dreamcast, tudo saiu no ocidente. Vou jogar o Cotton agora, né? Vou testar o Cotton, que só saiu no Japão, mas o Cotton vai... O Cotton é uma série bem conhecida. Demu no meu PC antigo sofria. Ele consome bastante CPU e RAM, cara. Ele consome menos que o do Saturn ainda, né? Mas mesmo assim é bastante. Consome menos que de Play 2 também, mas ainda assim é muito. O mais acessível ali dos consoles da geração 128 é o de GameCube. É o mais fácil de rodar. Vai ser bom de jogar agora o jogo de Dreamcast. Aí eu vou jogar no controle do Xbox, né? Que o controle de Dreamcast tem bastante botão também, né? Tem bastante botão. Jogar no teclado era meio ruim também. Agora o controle vai ser bem melhor. Eu tenho o VMU. Ah! No emulador ficou uma janelinha pequena, duas janelas, né? Era no controle, né, que arrumava isso. Eu jogava um outro jogo no controle. Tem jogo que dá pra emular o VMU. Que no Demu, quando você abre um jogo, já aparece eles do lado, tá ligado? Tem a janela do emulador e daí do lado abre mais duas janelas. Geralmente quando você roda o jogo fica aparecendo algum símbolo a ver com o jogo, sabe? Alguma coisa assim. E no controle. No RE, por exemplo, o VMU mostra o nível de vida. É legal isso, né, cara? Aí não precisa ficar dando pause toda hora pra ver a vida, né? Que nem era no Play 1. Pra ver a vida tem que... Até no remake lá no... O remake do Resident 2, que é bem atual, né? Você tem que pausar para ver a vida que você tem. O jogo da Ferrari aparece o volante virando. Tem um jogo que também tem um minigame nele. Tem um jogo que tem um minigame. Eu não lembro qual que eu vi que tem tipo um minigame. Você joga e daí tem que fazer tantos pontos pra desbloquear alguma coisa dentro do jogo, tá ligado? Tem um bagulho assim.
O Sonic tem mini. Sonic tem minigame. No jogo do Godzilla, acho que tem também. Parece que é naquele jogo de zumbi lá. Um jogo de zumbi de ação lá. Que tem pro arcade. Aí você joga o minigame pra ganhar uns itens no jogo. O Sonic tem uns taus de caos, que são os bichinhos. The House of the Dead. Noventa e três. Esse aqui saiu só no Japão também. O nome é ocidental. Esse cara aí parece o personagem lá do Phantasy Star 2. Tem cabelo roxo também. Os quatro personagens, né? Os quatro não, esse robô aí não, né? Mas os três ali parecem personagens de RPG, né? Esse aí que parece do Phantasy Star, essa morena aí. E a outra elfa ali, ela tem orelha de elfo, cabelo verde, usa cajado. É bem personagem de RPG mesmo. Só o robô que não tem nada a ver, né? Esse é o PCFX. Não. Esse é o PC Engine CD. O PCFX. Eu só vou jogar mais dois jogos deles. Eu já vi o full set dele. Além daquele de nave, tem mais dois jogos que são bons. E os dois que tem lá. Os dois lá que eu vou jogar, eles são RPG japonês. Não sei como que eu vou jogar. Mas. Até porque não tem nem tradução pra ele, cara. Tem que decorar os menus, as coisas, sabe? A história só por imagem pra entender. É que o PCFX foi muito desconhecido mesmo. Difícil ter essa tradução pro FX. É, difícil mesmo, cara. PC Engine até que tem bastante, né? Até que tem bastante. Mas do PCFX vai ser bem difícil achar. Tem só 66 jogos pra ele. E dos 66 jogos, vários jogos assim de puzzle. E tem vários jogos adultos também. Não tem muita coisa para se aproveitar nele. PC Engine CD tem bastante coisa. Tem mais que o cartão, né? Mais que o cartão. Não sabia que tinha mais que o cartão. E quantidade e qualidade. Eu marquei no bloco de notas os jogos que eu vou jogar, né? E no PC Engine de cartão tem uns 10 jogos por aí, sabe? No CD tem uns 30, tem uns 30, 40, tá ligado? O CD tem muito jogo bom, muito mesmo.
cartão não tem tanto, não, sabe? O cartão tem uns legal e tal, mas o CD tem um monte. O CD vale muito a pena, cara. Porque o CD tem um monte de jogo que só saiu pro PC Engine. Só no Japão ainda. Tem um monte de jogo que só saiu no Japão. Alguns aqui eu já tirei porque eu já fiz live, já zerei. Aí eu não jogo mais, né? Ah, tem o TurboGrafx, o PC Engine. É o PC Engine com TurboGrafx, o cartão. Tem quase 20 pra mim jogar. O CD tem uns. O CD tem uns 30, 40, tem muito. Só que os que eu peguei são assim que. Os que tem, por exemplo, pra Play 1 ou pra Saturn, aí eu nem marquei, né? Porque aí eu vou preferir jogar as versões de Saturn e Play 1. Também Saturn e Play 1 também tem animação, né? Só que tem um jogo que no Play 1 é censurado, no Saturn não. Tem bastante jogo, até eu tava vendo que no Play 1 é censurado e no Saturn não. A SEGA nunca gostou, né, nos consoles dela. A SEGA nunca gostou de censurar, nunca censurou, né? Desde o Mega Drive. Desde o Mega Drive a SEGA nunca fez isso. É mais fácil para emular o PS1 e Saturn, às vezes. E geralmente a qualidade, né, da. A qualidade ali dos gráficos de Play 1 e Saturn é superior ao PC Engine CD. Quando é a mesma versão de um jogo. Geralmente. Só a SEGA americana. É, só a SEGA americana. No Streets of Rage, né, já teve censura. Aí você joga a versão japonesa e não tem. E a versão americana é até mais difícil, né? A barra de vida dos inimigos é maior na versão americana. Só isso também, né? Na japonesa eles morrem mais rápido. Tem boss que na versão americana do Streets of Rage ele tem umas três barras de vida, né? No, na japonesa tem só uma. そして時は流れ地球はよみがえった大地をかける人間たちは魔力を持つ者も持たない者も共に協力Eu vou encerrar aqui. Valeu aí, cara. Até a próxima. しかし天秤は今一度その身を傾けようとして Aquele jogo de luta que postei no Saturn na versão americana não tem. Na versão americana não tem patrocínio da Pepsi. Pois é, estranho, né? Os caras tirar patrocínio, né? Nada a ver. Ora, Mirostea. Yappa, ore no itta tori daro ga. Raiden. Anta no kante no mo tama ni wa yaku ni tatsu no ne. Tama ni wa wa yobun nan da yo. そうですわ、ステアさん。フィリアなんか、ライデン様の言うことだったら何でも信じるのに。ガイスト様もそうでしょ?